E fala aí, gente, aqui quem fala é o Fórmula Games trazendo para vocês mais um vídeo aqui de um novo vídeo. Bom, eu tô trazendo um vídeo aqui de Paladins. É um jogo muito legal, é tipo Overwatch, tá ligado? Só que tipo de graça. E vamos lá, né? Eu vou tentando conversar com vocês aqui porque tipo, como não tem um roteiro e como cada um no começo não tem roteiro, os caras tipo falam qualquer coisa. Aí eu vou tentar conversar com vocês aqui de boa, falando sobre altas coisas. Estranho. É tipo, um ano atrás eu tava fazendo vídeo e agora eu tô fazendo vídeo. É tipo, muito estranho. Quem me convenceu foi o Vinícius. O que eu gravei ontem, um menino que eu vou ainda deixar na descrição só pra ajudar o desgraçado. Mas ele é de boa. Então, esse jogo aqui, nesse modo a gente vai ter que capturar uma carroça pra levar até o inimigo pra gente ganhar. Isso é o evento do jogo. Ah, tá, e você pode comprar outras coisas aqui pra melhorar seu campeão, né? Não é LOL, mas é Paladins. Se chama campeão. E vamos lá, vamos jogar, né? Vamos jogar esse joguinho aqui pacífico. Mano, que bom agora que eu tô gravando, tipo, com uma imagem boa do Xbox. Porque antes, se vocês vissem. Você. Ah! Vocês virem. Não, virem não, meu Deus, é o que eu tô falando. Vocês ver o meu vídeo passado, vocês vão ver que tipo os meus vídeos eu gravava tipo eu pegava um negócio de botar microfone e tipo aquele negócio de botar microfone, tá ligado? Aí eu colocava o celular ali e eu começava a gravar e achava aquilo demais, tipo demais mesmo, tá ligado? Eu ficava doido por aquilo. Porque, tipo, eu pensava que ia gravar com uma resolução boa. Até que foi boazinha, dá pra ver, eu jogando com meus amigos e outras coisas. E eu tô, né? Eu tô por aí, né? É a vida. Eu vou tentar gravar uns vídeos aqui pra um dia aí, tá ligado? E, tipo, eu não sei qual dia que eu poderia gravar. Eu não quero gravar todo dia, senão vai ficar muito cansativo pra mim. E, tipo, quase todos os youtubers fazem isso, tá ligado? Ou, tipo, grava antes, tipo, dois vídeos que já tá preparado. Aí pode colocar no dia quando eles quiserem, tá ligado? Mas isso é muito bom porque é, tipo, menos cansativo. O cara grava, edita e depois de alguns dias ele coloca. Ele edita aí e não precisa ficar tão cansativo assim, tá ligado? É muito legal assim. Eu gosto de fazer isso, só que, tipo, eu fico doido se eu não gravar, tá ligado? Eu, tipo, meu Deus, o que eu vou gravar? O que eu posso fazer? Eu vou gravar esse vídeo. Hoje é domingo. Eu acho que eu vou, tipo, eu vou editar ele, ficar de boa, tá ligado? Aí eu vou fazer, eu vou. Negócio amanhã. Amanhã vai ter vídeo. Não, caramba. Hoje é domingo. É, segunda-feira vai lançar esse vídeo. Ou seja, pra mim amanhã. Mas provavelmente quinta-feira vai ter vídeo novo. Eu vou escolher aí um dia da semana pra eu escolher pra fazer todos os vídeos. E tipo, como sou na escola, que ainda não tô de férias, porque minha escola é pão duro, eu vou ficar de férias mais ou menos dia 5. Dia 5 eu fico de férias. Eu acho que é na próxima semana que eu já. Tem esse mês, né? No próximo mês eu vou ter só mais uma semana de aula e depois férias. E quando eu tiver com as férias, eu acho que eu vou ter mais tempo de gravar vídeos e, tipo, de editar, tá ligado? Porque agora eu não tô tendo tempo. Outra. Agora eu não tô tendo tempo de nada. Então, tipo, vai ficar uns vídeos meio ruins, eu não vou poder. Eu queria gravar com meu amigo Vinícius, só que, tipo, eu falei, ah, eu quero gravar sozinho, vai. Porque ontem eu gravei com ele, né? Ontem eu gravei com ele, né? O Vinícius. Se você. Eu já falei que eu ia deixar na descrição, né? Ou ele já gravou um vídeo lá sobre Brawlhalla. Eu queria gravar Brawlhalla, tá ligado? É um jogo lá de luta que parece Super Smash Bros. Só que de graça.
É tipo, quase todos aqui os jogos são de graça, tá ligado? Parecido com alguma coisa. Mas é legal, é divertido pra você jogar. É. O que eu ia falar? Ah, é que Vinícius postou um vídeo de Brawlhalla, né? Vocês podem ver lá. É muito bom, tô tentando apoiar ele o máximo possível. Esse aqui não, eu não tô com muita vontade de fazer, tipo, esse canal, tá ligado? Só se eu gostar. Se eu gostar, eu vou fazer um vídeo pra caramba. Menos que, tipo, dê menos visualizações, menos likes, mas, tipo, eu vou gostar de fazer, tá ligado? Eu vou pegar uma experiência de fazer. Vai ser muito legal. Meu Deus, mas meu time tá uma bosta também, né? Eu tô fazendo quase nada também, então não vou nem reclamar. É, tipo, aqueles caras que, tipo, reclamam do time, só que, tipo, não faz nada do mesmo jeito. É muito legal. Eu queria fazer isso. Aê, matei. Zero, programação. Vamos tentar levar isso daqui, né? Opa. Ô, desgraçado. Beleza, vamos lá. E eu vou tentar gravar um vídeo assim separado. Eu só vou gravar só essa partida, tá? Só pra você saber o que é Paladins, tá? Porque talvez eu traga mais o Smite. Não, Smite não, que demora muito. Smite é tipo um jogo bem demoradinho. É, ele demora um pouquinho. Aí, beleza. Eu estou com quantas? Eu tô com 18 sequências. Ou seja, eu matei 18, tá ligado? Sequências. Nossa, meu time é bonzinho. Tem um tanque. Esse é um tanque. Muito massa, muito massa. Eu gosto desse jogo, por isso que me mostrou também. E também eu sou novo aqui no Xbox, então eu não sei a maioria o que é pra fazer aqui. Os caras falam, ah, me adiciona e faz outras coisas. Eu, tipo, não vou saber muito. Me faz alguma coisa. É, não vou saber muito, porque eu sou novo. Eu comprei isso ainda em fevereiro e ainda não sei como os comprei. É porque é novo, né? Porque, tipo, você pega um celular tipo Samsung, você tá com pelo menos 2 anos de Samsung. Pronto. Aí quando você muda pro, sei lá, pro iPhone, tipo, sua mente buga bem na hora e as pessoas te chamam de burra. Sem você ter culpa que não sabe mexer com aquilo, tá ligado? Só se o cara, ah, eu tô querendo vender meu Samsung, aí eu tô vendo vídeo aqui do iPhone e tal. Mas tipo, se você trocar imediatamente, tá ligado? Ah, eu vou vender meu Samsung. E eu quero um iPhone. Compra um iPhone sem saber de nada. Aí você vai ficar doido. Aí seu amigo chama de burro sem ter culpa, tá ligado? Isso é muito ruim. Quando eu tinha um LG, eu ficava 10 pau que durava 2 dias. 2 dias de bateria. É, dependendo do modo que eu uso, sim. Aí eu mudei pro Asus, tá ligado? Asus Zenfone 4. Mano, eu fiquei doido. Eu não sabia de bosta nenhuma, não sabia onde é que era a galeria. Eu parecia a minha mãe quando eu pegava o celular. Quando eu pegava o celular depois. Aí você fica doido, né? Mas vamos lá tentar ganhar. E tipo, quando parar a gravação aqui, é porque a Microsoft, o Xbox, faz 10 minutos de gravação. Por que ele faz 10 minutos de gravação? Eu acho que eu tenho uma teoria, tá ligado? É porque, tipo, captura de tela é muito cara. É muito caro. Vocês podem ver, procurar um preço aí, um baratinho, roubado também. Mas, tipo, as que eu vi é muito cara. Tipo, muito cara mesmo. É, tipo, uns R$ 500, mais ou menos. É cara pra caramba. Então, tipo, eles querem economizar fazendo isso, tá ligado? Aí eles ficam de boa, porque 10 minutos assim, ó, 10 minutos grava rapidinho. Aí vai acabar. Aí por isso que ele não quer, porque senão eles cobrariam mais caro. Eu acho que o X. Ah, não, eu acho que todos os Xbox fazem isso. Falando ainda, ia gravar e voltei. É porque, tipo, eu acho ruim. Não é que alguém falar, odeio vídeo longo, tá ligado? Que, ah, é uma perda de tempo. Sim, velho, sim. Só que, tipo assim, meu amigo. Você tem uma rotação livre, você pode editar para diminuir o negócio. Aqui não, aqui é 10 minutos. 10 minutos, pronto, acabou. Tipo,
Você não pode fazer quase nada, tá ligado? Tipo smite, tá ligado? Demora um tempão para uma partida começar e terminar. E tipo, como é que tu vai gravar smite se o tempo do negócio demora 30 anos? Tá ligado? Aí tipo, fica meio chato. Fica meio chato assim, tá ligado? Porque tipo, acabou 10 minutos, aí vai mais 10 minutos. Fica chato, o negócio aqui já vai terminar, então tá de boa. Eu vou editar aqui também uns pouquinho aqui. Eu vou editar também algumas falas minhas pra o vídeo tentar ficar curto, né? Porque eu não sei deixar o negócio curto nem a pau. Mesmo que eu tente, mas eu não consigo deixar. Ah, mano, o cara usou a ult! Desgraçado, mano, só falha. Tá, mentira. Tá, deixa eu comprar... cauterizar. Era bom usar isso, mas tudo bem. E vou comprar isso aqui pra acabar. Ah, não tem mais. Tá. É um jogo bem na noinha, você pode baixar aqui se você tiver Xbox ou no PC também. É um jogo legal, eu gosto. Eu gosto desse personagem também, que é o Lex, que é o meu preferido. Parece o Reaper do Overwatch. Que pena que eu não tenho Overwatch, senão eu trazia pra vocês o Overwatch, outros jogos. Eu posso trazer Dragon Ball Xenoverse, que eu também gosto. O meu amigo me prestou a conta dele, como ele tem. Eu baixei e fiquei jogando, já sou nível 50 e pouco, 60 na verdade, 62. Aí como eu acabei a história, eu posso vir com a história com vocês aqui. Mas eu acho meio chato, tá ligado? Então, tipo... Mas eu vou tentar trazer, tá ligado? Eu vou parar. É porque eu falo com meus amigos, tipo, tá ligado? Aí fica na memória. Isso é muito chato, porque... Ah, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado. Aí fica me zoando, tá ligado? Eu falo muito. É sério, eu falo muito, tá ligado? O meu amigo, não tem um amigo que fala, é tipo, aí eu fico usando, é tipo, aí eu fiquei com isso na memória, aí a graça fala assim, tipo, aí ó, nossa, mano, é muito ruim, quando uma palavra não sai da sua cabeça, caraca, mano, meu Deus do céu, então eu tô gravando isso desde 13 minutos, aí, vitória. É isso, gente, esse foi o vídeo aqui, é só pra conversar com vocês aqui, ou pra mostrar o jogo também, se vocês quiserem. E eu fui o melhor, só que não foi o cara. E boa sorte pra vocês aí, quem tá de férias, quem não tá, quem é o negócio é pão duro mesmo, que nem a minha escola. Mas vai com vocês aí. Falou!